próxima geração dos Jedi. Procuramos um fugitivo perigoso. Ele não é um anarquista comum, mas um devoto da traiçoeira Ordem Jedi. Não! Olha só, um sabre de luz. Eu fiquei sozinho por muito tempo. Tinha medo que descobrissem quem eu era ou o que eu era. E não está sozinho. Não mais. Oi, BD1. Eu sou o Cal. Tira esse laser do meu almoço! Acho que é minha hora de descobrir quem eu sou. Uma sacudida não vai te matar, moleque. Mary, não é? Eu passei anos esperando por uma chance de vingar minhas irmãs. Eu sei muito bem como é perder tudo. Sabe, as Irmãs da Noite e os Jedi não viajam juntos, mas sobreviventes se adaptam. O destino da Ordem Jedi está em suas mãos. A vida tem um jeito engraçado de te fazer seguir em frente. Execute a Ordem 66. Mestre! Todo Jedi encara o lado sombrio. Podemos construir algo diferente. Algo bem melhor. E vai fazer o mesmo com você. Você não pode parar o Império! Eu sou mais forte por causa da dor! Quanto ódio! O fracasso não é o fim, meu amigo. É uma parte necessária do caminho. A esperança sempre sobrevive naqueles que continuam a lutar. Eu nunca vou esquecer. Eu vou honrar suas lições e o seu sacrifício. Pela autoridade do Conselho, Cal Kestis. De pé, Cavaleiro Jedi. Lembre-se, confie apenas na Força. Pra onde agora? Thank you.
e isolada. O que você quer? Mostra. Não acreditava nos boatos. Um Jedi? E trouxemos ele vivo. O senador está esperando a gente. Vocês estão liberados. Não queremos que o senador espere. É. Podia ter morrido com o resto da sua espécie, traidor. Então, onde é a troca? Lucas, é melhor fazer esse tipo de trato nas sombras. Claro, mas o que impede o senador de pegar nosso prisioneiro e jogar a gente numa aerovia? Ele tem que manter sigilo. É isso aí. Despistar inquisidores, encarar o Vader. Esse cara joga um jogo muito perigoso. A gente também. Mas como prosperar quando terroristas ameaçam nossos lares? Precisamos de você para identificar dissidentes e insurgentes. Não acredito que estou prestes a conhecer um senador. Este hoje em dia, é o nosso império. Que bom que ele abriu uma exceção para a gente. Para proteger. A gente tem uma coisa que vai fazer cair nas graças do imperador. Haverá novas oportunidades para cidadãos leais. Juntos, nós construiremos uma galáxia mais segura e melhor. Vigilância planetária. Estou vendo. Já escanearam isso no ponto de controle. Não, oficial. O senador só quer garantir que está tudo em ordem. Estamos indo. Atenção. O nível 2046 agora está sob toque de recolher por ordem do senador Sager. Saiam das ruas e se abriguem em algum lugar até segundo aviso. Patrulhas de segurança vão deter e encarcerar qualquer pessoa que não seguir as ordens. Vem aqui, Jedi. O resto de vocês vai ficar aqui. Esse não foi o acordo. Acordos mudam. Esse não. Ou eu vou junto, ou vamos andando. Apenas você. Os outros esperam. Vai deixar ele te chamar disso? Isso é o suficiente. E então, onde você o encontrou? Mercado Noturno. Ele tentou comprar uma caixa de bombas de eletroprótons com um traficante de armas chagriano. Como você fez a prisão? O Jedi tem que dormir aqui, nem a gente. Quando o senador te pegar, você vai desejar estar morto. É sempre bom conhecer os fãs.
cuide dos seus problemas. Isso é problema meu. O prisioneiro está em perfeitas condições. O senador exigiu que eu levasse o prisioneiro com vida. Ele está respirando, não? Droides. Oi. O distrito está seguro? Sim, senador. É bom estar. Os cães do Vader estão sempre farejando. Um Jedi é uma presa rara hoje em dia. O que mais você trouxe? Deu o pagamento dele. Foi um prazer, senador. Espero que não seja a última vez que fazemos negócios. O Jedi renegado, Cal Kestis. Você acumulou uma reputação e tanto. Sabotando arsenais. Interrompendo linhas de distribuição. Mostrando isso para todo mundo ver. O golpe fracassado em Norcity. Isso foi obra sua, não foi? O que você quer, senador? Uma confissão? Você já sabe que eu estava trabalhando com só guerreira. Antes de entregá-lo ao Imperador, você vai me levar aos Jedi que restaram. Não dá. Sou só eu. Não adianta resistir. Vou descobrir de um jeito ou de outro. Às vezes, basta apenas pedir. Mas ali, eu tenho outras ferramentas à disposição. Ou talvez, eu use isso. O sabre do seu mestre. Jaro Tapal. Um traidor como você. E pensar que um dia nossas crianças vão perguntar, mas o que é isto aqui? A relíquia de uma instituição corrupta, destruída por sua própria arrogância. A arrogância é uma armadilha em que muitos de nós caímos, senador. Eu sei que o Imperador não vai se importar de recebê-lo em pedaços. Ok? Você achou mesmo que podia me capturar? Você armazenou informações militares confidenciais no seu iate e acabou trazendo direto pra mim. Valeu, BD. Vai queimar por isso. Eu fico com isso. Parem o Jedi! Esse é o seu melhor, senador. Vem aqui pra gente conversar. Mandem um assassino! Você pode me curar? Achei ele! Consegue acertar? Eu vou recuar! Tá bom, tá bom! A gente consegue! Ok, ok, eu consigo! Eu consigo! Segura!
Essas coisas acontecem. Precisamos chegar até aquele arte. Essa foi por pouco, amigão. Não foi culpa sua. Vamos alcançar o iate. Senador. Onde está o senador? O iate dele sumiu, você viu? Negativo, reporta. E quanto ao prisioneiro? Onde está com o senador? Bom, ele caiu. Quero confirmação antes que a comunicação do senador retorne. Viu alguma coisa? Nada ainda. Devia ter um pelotão inteiro nessas docas agora. Talvez tenha sido um ataque coordenado. Sim, talvez. Que foi isso? Temos que ir, BD. Olha ele ali! Acabem com ele! Disparando! Pega ele! Dá pra abrir. Você tem alguma coisa aí? Deixar esse iate antes do Império. Seja qual for a informação que o senador tenha guardada, eu espero que valha o risco. Você nunca perde a esperança, né, amigão?